Olá! Veja agora as atrizes que são lésbicas e bissexuais. Se inscreva no canal e deixe seu like. Ana Icari se declara bissexual. Carol Duarte, lésbica. Alessandra Maestrini, lésbica. Lara Tremorox, bissexual. Marcela Rica se declara lésbica. Nanda Costa se declara lésbica. Maria Casadevall se declara bissexual. A atriz Débora Lan se declara lésbica. Thalita Caruso, lésbica. Ana Flávia Cavalcante se declara bissexual.